Eu não tinha muita noção de tempo espacial, entendeu? para mim, era quatro anos, um, era um mês. Sim. Sei. lá, entendeu? Ou podia ser dois anos. Ou dois anos e meio. <laughs> ou quatro, você cinco. Não, você não se importava tanto assim? Então, aí não, você tá não é questão de me importar. Eu não, cara, eu, eu não ligava muito, entendeu? Eu, tava, eu vivia na minha realidade particular e todo mundo era meio coadjuvante para baixo, assim, entendeu? Na minha cabeça. Então, eu não. Um, qualquer coisa que às vezes é meu ego era meio é, ferido, eu já meio que uhum. cortava a pessoa da, da, da minha vida decente, assim, não, tipo, eu falava, cara, a boa é ser sozinho, conseguir tudo, nunca confiar em ninguém. Eu, eu vivi uma às vezes uma neurose dessa, entendeu? Mas isso foi consequência de de trabalhar na TV ou foi uma outra foi parada, Foi tudo, na cara, TV? tudo na minha vida assim que foi acontecendo. Foi TV, foi é família, TV, entendeu? É meu, meu meus vícios, é, foi acontecendo um monte de, de coisa encadeada na minha vida, assim que foi fazendo a minha cabeça simplesmente surtar, assim, entendeu? Uhum. E aí eu meio que não ligava para trabalho, era para mim era tipo é, não significava nada, era só um meio de ganhar dinheiro, eu, eu botava na minha cabeça assim. Cara, não dá pra fazer nada que eu queira. Então, vou fazer qualquer merda aí por dinheiro mesmo, entendeu? É tipo, ah, entendi. É tipo, já que eu não vou ter a possibilidade de nunca, sei lá, realizar um trabalho que eu vou estar realmente orgulhoso, ou se, sei lá, uma coisa tipo uma extensão do, do que a gente fazia, sei lá, no Comédia, ou alguma coisa daquilo. Então, como não vai rolar, eu vou fazer o quê? Um, uma novela mais, entendeu? Uhum. Mais um. Um outro filme é desses que uma eu... bela bíblica cara é, uma novela. <laughs> chamaram eles de verdade verdade, <laughs> verdade. Chamam, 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 ser chamam. demais mas a cara de apóstolo <laughs> é, mas chamaram. mas então você acha que nasceu da frustração porque assim pelo que vocês estão hum. me falando ambos e hum. por isso que talvez a, a amizade de vocês funcione vocês trabalhem juntos vocês têm umas referências que eu e Humberto acho, são até parecidas, por exemplo, Long Island não é uhum. uma parada que todo mundo conhece, por exemplo. Sim. Inclusive comediantes, tem comediantes que você é. fala ó, de Long Island pro cara, o cara vai ficar tipo, mano, quem? Mano, eu era viciado nas músicas do Long Island, e não só nas músicas, nos clipes, que eram foda uhum. pra caralho. E o Andy Samberg... para mim, é genial, assim. Saturday Night Live, que naquela época, hoje tem, é mais difundido no meio, assim, mas naquela época. Pouquíssima hum. gente sabia o que passava era. Passava no canal Sony, Sim. lembra? É. Não, o Seinfeld passava no canal passava Sony. Tudo também. isso eu via do canal Sony, assim, é. como passava no... 49, eu lembro bem. Ah, é, isso, outros... isso é. É Caralho. E, é, eu assistia pra caralho. Então, é, imagino que no Brasil, na... mais para trás, era tudo muito impossível. Porque eu lembro de ver o Seinfeld e falar que pena que, tipo, isso não tem no Brasil, tá ligado? Sim. E tipo, na época era muito moleque, não tinha e tal. Uhum. Não tinha mesmo, assim. E veio a ter, mas deve ser frustrante pra caralho é olhar pra uma terra extremamente provinciana, no sentido de, tipo, puta, o ápice do ator no Brasil não é fazer cinema. É, não, não é bem. fazer uma peça foda, é estar tá na novela das nove uhum. fazendo o tião da mecânica. Uhum. Estar tá no era... núcleo de humor, entendeu? Mas isso era culpa minha também, cara. É muito fácil ficar, entendeu? Falando, ai, o meio não dá nada, isso não é. Não funciona, mas na verdade o problema era meu mesmo, entendeu? Eu poderia ter feito, levantado um projeto, uhum. uh, eu quero fazer isso, então juntam as pessoas. Ah, eu, eu tinha total condição uhum. de fazer isso. Você quer fazer isso, você acha, você aposta, então, ué, vai aí, Vocês não quiseram fazer, em vez de vocês, vocês poderiam estar, porra, mais um podcast. É. Vamos fazer isso mesmo. Uhum. Ah, só tem podcast aqui, então eu vou fazer qualquer merda mesmo, uhum. porque... Sabe? Já que é mais um podcast, vamos fazer de qualquer jeito. Isso daí, na verdade, essas coisas são... Claro que existe o fator externo muitas vezes, mas hum. ele não... Se você quer mesmo arma fazer, entendeu? Não, não dá para você ficar inventando desculpa. Ou... Uhum. Você tem que reconhecer, um problema seu. Uhum. Claro, os fatores existem, mas eles não vão definir o que, é que você vai fazer muitas vezes, entendeu? É, Porque sempre surge, eu... às vezes, uma pessoa que resolve fazer uma coisa uhum. diferente, entendeu? Uhum. E yeah, yeah. aí... Ah, yeah. Eu acho que a gente tinha... Sei lá, acho que você gostava uhum. muito das coisas mais estranhas, né? Do mainstream, e eu gostava muito de humor mais alternativo, tipo, isso que eu falei, tinha Eric, Mr. Show, sabe? As coisas que não chegaram muito para cá, assim. Uhum. Eu, acho que agora o Eric Andre tá chegando com força, assim, uhum. sabe? Mas uhum. antes do Eric Andre, acho que não chegava no mainstream esse tipo de humor. A gente tinha o grupo lá, o Gangbang, a gente fazia as coisas que eram tipo assim, Quando eu percebi que realmente tipo, o negócio era muito estranho, foi quando eu mostrei pros caras do e Renato, o Gang Bang, que era o meu grupo, né? Da MTV lá, e os caras ficaram de cara. Eu falei, sabe assim? eu falei, caralho, eu caralho, eles, eles tinham. Eu tinha essa reação com eles quando eu era moleque. Então, uhum. tá, tá, e eu acho que assim, a gente achou nesse. Porque eu, é isso, eu acho que os Software Live eles copiaram um pouco, tinha Neric também. E essas coisas que. que que eram meio estranhas, que você gostava, acho que a gente chegou nessa afinidade. Eu gostava do alternativo, você gostava do estranho do mainstream, assim. É, mas a gente fez muita e... pouca coisa nesse sentido, de trabalho. É, sim, a gente começou. Então, é, uhum. na sequência foi assim: a gente começou a fazer o Mega fotos que foi um negócio que começou muito bem. Assim, tipo, eu lembro que a gente postou o primeiro clipe, tinha o um Alexandre Frota, <laughs> e era um clipe tipo, zoando as manifestações. O Frota, tipo assim, o engraçado do Frota tá no clipe que ele não tinha. A mínima ligação com política, assim, é, sabe? É. Era um cara completamente ali. <laughs> e hoje em dia eu acho muito bizarro isso quando eu olho assim. E tipo assim, eu lembro que foi mó bem. A gente, a gente lançou o primeiro clipe, tinha, sei lá, 40 mil views no, no primeiro dia, assim. Hum. E era um negócio que na época não, não era comum. Você começar ah, um canal hum. do zero e, e é difícil, hoje em dia é difícil é pra caramba, caralho. Tá hum. E a gente foi mó bem, a gente fez o segundo clipe e logo na sequência, a gente brigou. Mas eu acho que se, o Mega Foda, se a gente tivesse levado a sério desde porra, 2013, cara. Da poderia, época, poderia, mas... poderia. É. Mas as coisas acontecem às vezes é, no tempo foi, que elas têm que do jeito, foi do jeito que era para ser. Opa, estamos aqui fazendo um merch de graça para um canal que nem é nosso, mas <laughs> a gente gosta muito desse canal, que é o Planeta Podcast. Eles têm conversas iradas, não é mesmo? Geradas. Inclusive, a gente participou de uma dessas conversas hoje mesmo. Então, se você gostou da nossa conversa e das outras que tem no canal, segue o canal. Segue a gente também, que tá em outro canal, descobre De repente ah, a gente põe aí. Tá yeah, segue a galera e tal, e obrigado aí por ver a nossa entrevista e ver o canal que não é necessariamente nosso, mas é bem legal também. Valeu!